Uma outra novidade esse ano é a possibilidade de receber a restituição via Pix. Quando você faz a sua declaração e tem direito à restituição, você tem que informar em que banco deseja receber aquela restituição: banco, agência e conta. Agora, isso não é mais necessário. Se a pessoa quiser, basta ela informar que deseja receber a restituição via Pix e a Receita Federal enviará a restituição para o Pix da pessoa. Agora, essa chave Pix somente se for o CPF da pessoa titular da declaração. Ela não pode escolher uma chave Pix e-mail, telefone ou aleatória. Somente a chave Pix CPF.